Omnibus Relictus Imperii. Fuja! No Caedas é um... Atila Dunsen, quid actus ex cum io? É perigoso acender uma vela, sabia? As sombras, antes inexistentes na escuridão, nascem. E quanto mais nos aproximamos da luz quente da vela, maior fica nossa sombra na parede. Nesse espetáculo de luz e sombra, vamos relembrar a história favorita de Malta, como tudo começou. No início havia um ser. Seu nome era Primordial, nem masculino nem feminino. Conhecia ambos, o branco e o preto, a luz e a escuridão. Quando a obra da criação foi finalizada, o Primordial dividiu seu espírito perfeito em mais 6, totalizando 7 esferas de poder. 3 simbolizavam a luz. Eram Melquisedeque, sabedoria, Esplendor, beleza, e Ramael, bravura. As outras simbolizavam a escuridão. Abaleque, corrupção, Albior, conflito, e Apolion, destruição. Amaleque, sendo mais astuto das esferas sombrias, convenceu Albior e Apolio a atacar Esplendor. Mas esses não contavam que a esfera da beleza tinha poder suficiente para segurar o ataque. Até que Ramael, a bravura, chegasse. Munido de uma arma implacável, forjada no próprio paraíso celestial por Melquisedeque, Ramael brandou a imponente arbitrária, uma poderosa arma da justiça. Dessa forma, Ramael saiu vitorioso, arrasando com Albior e Apolio, obtendo uma tremenda vantagem para a luz. Bom, pelo menos era o que se esperava. Amaleque surge e consome para si as esferas do conflito e da destruição, tornando-se extremamente poderoso. Poderoso demais para Esplendor e Ramael. Esplendor, nesse momento, nota que a onda de destruição do poder de Amaleque se alastrava em direção a uma cidade que estava por perto. Esplendor, usando toda a sua luz, e uma força de energia tão intensa que impede a obliteração de Malta, a cidade indefesa. Melquisedeque surge usando todo o seu poder. Ele bane para o reino das sombras um desmantelado Amaleque, que em gritos de ódio jura vingança. Mas a luta teve um preço. Melquisedeque perdeu muito do seu poder. E a única coisa que sobrou de Ramael foi sua espada. Esplendor foi aceita diante de todo o povo de Malta. E hoje é conhecida como a Imperatriz. Era algo esperado. Malta seria tomada uma hora pelas forças de Amaleque. Eu me precipitei. Não entendi o sentimento que havia em meu coração por ele. E Amaleque usou isso. Usou o ódio que ele nutria pela vingança. E aquele terrível julgamento. Eu preciso colocar as lembranças em ordem. Minha cidade ainda precisa de mim.
As crianças de mal precisam de mim. E é aqui que nossa história volta, pois Amaleque cumpriu sua promessa e uma criança perdida de Malta precisa de ajuda. Ah, peguei você, a filha daquele que chamam de Thomas. A luz de Malta me protege. Não existe luz aqui, menino. Apenas Amaleque. Vá, siga para a Zona Sul. A floresta se fecha nas costas da Imperatriz. É como se seu inimigo controlasse as sombras que se enrolam nos galhos tortuosos. Ela sabe. O combate contra o rio está prestes a começar. Sob tutela meio. Este no ducado captive Imbrunilho. Procidade infime. Infime é Senou e não. Uma poliarma imponente, tanto quanto sua usuária. Brilhante como o luar, implacável como a noite. Dança de forma graciosa, a arma mais versátil já forjada por Melquisedeque, a alabarda, conhecida como Puella, cuja tradução para nossa língua comum é donzela. E num piscar de olhos, a monarca retorna à escuridão, onde Amaleque a mantém prisioneira. Imperatriz, fortium extendest, anima tuam terminus. Fata subatus nulla espes victoria vos. Est futura. Et direct equilibrium. Et rete consere, ilude tradidos, vobis mal. Impugnate. Versão brasileira, universo, no life.